condições de estabilidade voltarem sobre o estado de São Paulo e sobre nossa região, mantendo o tempo firme com o sol durante todo o período. Máxima prevista para hoje é de 29 graus, mínima registrada hoje no campus da Bela Vista de 13,8, Carla. Você, inclusive, já informava ontem que a gente começa agora um novo período de tempo seco, né, Burigo? Começa, a previsão que eu tenho aqui é até dia 29, né, último dia, penúltimo dia do mês, é sol durante todo esse período. De hoje até terça-feira que vem é sol durante o período. Enquanto a semana, começo da semana que vem, a umidade relativa volta a ficar baixa no período da tarde pela previsão, Carla. Essa semana ainda temos uma situação razoável, Burigo? É, com a chuva, a quantidade de chuva que deu essa semana, né, a umidade relativa está boa, ontem à tarde ficou em 50%, né, hoje também a previsão é de ficar entre 50% e 60%, agora de manhã está em 95%, então por enquanto a qualidade do ar está boa, mas com o sol predominando por esses dias, semana que vem a umidade relativa deve cair bastante, Carla. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.